Ti, lilelê, tilelê, tilelê. Não. Aqui pra mim não. Vem três, vem.
Tem que levantar ele aí. Tem que levantar o colega aí. O que saiu do nosso coisa aí foi um chileno, cara. Eu tenho que fazer 8 pontos. Eu vou tentando fazer, né? 8 pontos. Que me pariu, pra que que eu fui trocar de arma, mano? Caralho, troquei a porra da arma de... Porra. Não, tá tranquilo, mano. Eu sei, é que, porra, eu fui trocar pra arma e esqueci que tava sem arma. Que maneiro, né? O ave tá aqui do meu lado. Tá cheio de especial aqui, tá? Vem devagar que tá cheio de especial. Nossa, velho. Fala sério. Vai, aguentador. Me acertaram. Cadê ele, mano? Vou pegar aquele carro ali pra gente vazar. Cadê o outro colega? Ô Alex. Deixa eu ver onde é que a gente pode ir aqui pegar outro contrato. Eu vou pegar um contrato em diferentes locais, entendeu? Tem que ser 8 contratos em 8 lugares diferentes. É. Tentar fazer, tô tentando fazer já uma semana já.
Eu liberei hoje a missão da Phalanax urgente lá. E aquelas acetonas, aqueles negócios lá. Porra, difícil pra caralho de arrumar, consegui arrumar cefalexina 3 vezes. Replay aí. Pelo barulho. Eu quero a porra da escada aqui pra subir. Achei. Derrubaram, hein? Pede ajuda aí, vê se eles ajudam. É tu? Ajuda aí, mano. Ajuda aí, fita. Sobe, carai. Ela atrás de mim, mano.
Vai vir dar uma luz aqui, mano.